Uma túnica assim tão bela deveria ser dada a meu filho Rubem, o primogênito, não a José. Esse é o desejo do nosso marido, Lia. Está ficando linda, não está? Jacó favorece muito o filho mais novo. Isso não está certo. Desde que José nasceu, ele não dá a menor atenção aos outros. Isso não é verdade, minha irmã. Você está exagerando. Conseguiu o que queria, não é, Raquel? Antes eu ainda tinha um pouco de atenção do meu marido. Porque eu era mãe dos filhos dele. Mas depois que a esposa predileta também deu à luz, ele foi se distanciando cada vez mais de mim, de Bila, de Zilpa. Logo seu segundo filho vai nascer. Aí sim, ele só terá olhos pra você. Jacó era pra ser só meu, Lia. Foi você quem se meteu em nosso caminho. Nosso pai fez o que era certo. Entregou a Jacó a filha mais velha. Eu sou a primeira esposa. Jacó é meu marido. Você o roubou de mim.